O governador Camilo Santana fez em sua live nas redes sociais um balanço sobre o momento da pandemia no Ceará. Camilo afirmou que há uma tendência de queda nos números de óbitos e casos. Hoje, o índice de ocupação nas UTIs é de 77% e de 64% nas enfermarias. Acompanhe o que diz o governador Camilo Santana. Nós temos hoje 77%, por exemplo, de ocupação das UTIs do Estado, todas as UTIs do Estado todo, e 64% de ocupação de enfermaria. Então, são indicadores importantes, que nos permite, inclusive, estarmos em Fortaleza na primeira fase do processo de flexibilização. Então, qual é o contexto hoje? O Ceará hoje, no geral, estamos caindo numa tendência de queda, tanto em óbito como em casos. A taxa de ocupação de leitos hospitalares, tanto de UTI como de enfermaria, também, repito, está em 77, 64. Mas se nós formos analisar por região, e essa é a forma que o Estado agora está analisando e tomando a decisão através da regionalização, então, hoje, a gente tem na macro-região de Fortaleza uma melhoria significativa. Nós temos hoje, na macro-região de Sobral, uma preocupação, mas uma melhora e uma estabilização. Portanto, por isso que Sobral, Acaraú, Itarema, Camusim, que são as maiores cidades da macro-região, estão em estado de isolamento social rígido. Isso tem sido importante para exatamente diminuir a frequência dos casos naquela região. No restante do estado do Ceará, nós mantivemos toda a região na fase de transição. Está bem a região do Sertão Central, da macro. O Ceará é dividido em 5 macro-regiões. Está bem a macro-região do Sertão Central, está bem a macro-região do Litoral Leste e Jaguaribe, mas a macro-região do Cariri, apesar dos números ainda serem pequenos, mas está havendo um crescimento daquela região. Então, a gente tem, por isso que no decreto nós estabelecemos que a região permanecesse no período de transição, não entrasse na primeira fase da flexibilização, e recomendamos que os municípios fizessem ações mais rigorosas. O governador também fala das recomendações sobre os cuidados que prefeitos e secretários municipais de saúde devem ter com a atenção primária para evitar o agravamento da doença. Eu quero aqui lembrar aos prefeitos do interior do Ceará, de todo o estado, aos secretários municipais de saúde, é fundamental a atenção primária dos municípios, que os agentes de saúde, que os postos de saúde atendam a população, identifiquem os grupos de risco, se antecipem ao problema. E usem o protocolo da SESA, da Secretaria de Saúde. A Secretaria de Saúde tem um protocolo em todas as fases dos sintomas das pessoas. E quanto mais cedo se identifica os sintomas e inicia o tratamento, a gente evita o agravamento dessa pandemia, desse vírus. Evita, inclusive, que a pessoa tenha necessidade de ter que ir para um hospital ou para um leito, e precisar de um respirador ou precisar de uma respiração mecânica. Portanto, eu quero aqui fazer mais um alerta, um apelo à importância da atenção primária dos municípios do estado do Ceará. Jânio Alves para o Minuto Assembleia.